dia. Bem-vindos ao nosso programa SLTV. Hoje vamos ter a honra de receber na nossa escola uma escritora bem conhecida de todos, Isabel Alçada. Toda a escola se reuniu no centro cívico para a receber e lhe mostrar algumas atividades relacionadas com algumas das suas obras. Passo então a emissão para a jornalista Margarida, que já lá se encontra. Bom dia, Margarida. Bom dia. Estamos em direto ao centro cívico do Estreito de Camargos para vos apresentar as atividades relacionadas com algumas obras da escritora convidada, Isabel Alçada. Vamos então chamar ao palco a diretora da nossa escola para dar início às atividades programadas. Bom dia, obrigada. Bom dia a todos. Agradeço desde já a vossa presença e começo por dar as boas-vindas à nossa ilustre convidada, a escritora Isabel Alçada, cuja presença na nossa ilha e na nossa escola tanto nos honra. Para nós é um prazer e é tão bom poder proporcionar às nossas crianças a oportunidade de terem um momento de encontro, de contacto visual com a escritora dos livros lidos. E assim eles poderem não só partilharem através dos trabalhos aqui que serão apresentados e que foram trabalhados em contexto de sala de aula, e esses trabalhos que de certeza que advêm do prazer da leitura que foi feito, como já referi, no contexto de sala de aula e no âmbito das leituras feitas, não só partilharem esses trabalhos, mas como sim, como também terem a oportunidade de interagirem pessoalmente com aqui a nossa escritora. É papel da escola, todos nós sabemos, criar leitores críticos, autónomos, capazes de se deixarem seduzir pelo mundo da imaginação e desenvolverem também uma leitura crítica do mundo. E, assim sendo, o hábito da leitura é, em nosso entender, um dos mais importantes para o desenvolvimento do cidadão, assim como também acho que o hábito da leitura é um dos melhores caminhos para adquirir o conhecimento. E foi com este propósito que nós dinamizamos esta atividade, dinamizamos esta atividade numa perspectiva de que se crie, que se fomente cada vez mais o hábito pela leitura e o gosto pelo livro. Penso eu que isto também será o momento oportuno para vos presentear com os trabalhos dos alunos dos vários anos de escolaridade que estão expostos no polivalente da nossa escola. É uma alusão a diferentes obras da autoria da nossa escritora convidada, a doutora Isabel Alçada, em conjunto com a doutora Ana Magalhães. Seria também um prazer podermos ter ela cá connosco, mas infelizmente não foi possível, porque está noutra escola. Todos os trabalhos que lá estão são trabalhos numa alusão às obras daqui da nossa, nossa escritora convidada. Para terminar e para darmos início às atividades programadas para este momento, quero deixar o meu agradecimento a todos aqueles que cooperaram para que esta atividade se concretizasse, em especial aos nossos colegas do quarto ano, a todos os professores, a todos os educadores, aos nossos queridos alunos, aos funcionários, aos pais encarregados de educação e um especial agradecimento aqui ao Sr. João Peixoto pela disponibilidade e forma atenciosa com que sempre nos recebeu. Muito obrigada. Vamos então dar início às atividades com a canção Tive um Sonho. Thank you.
Encontrar.
cigarro chamava Surtudo, e que tinha tirado a varinha mágica. Surtudo, de cá, Surtudo! Mas quem é Surtudo? É um gato. Enquanto eu tocava punhões e agora só faz as neiras. Ajudem-me a apanhá-lo. Só quando o gato se cansou é que o problema ficou resolvido. A dona arrumou a sala com um vaso de magia e depois deixou-se cair no sofá e exausto. Ah, que estafadeira! Este Surtudo dá cabo de mim. É um gato impossível de entrar. Afinal, como é que vieram aqui parar? Já sabíamos bem. Já sei. Encontraram uma alavanca que abre passagem para a minha casa. Mas não faz mal, já pode dar jeito, porque ando à procura de um feitiço que a minha avó me ensinou para transformar gatos em sapos. Os feitiços da avó estavam incompletos, escritos em livros sem tinta. Ao tentar encontrar a palavra que faltava num desses feitiços, acertaram numa palavra que os levou para uma ilha no meio do rio e que também os fez diminuir de tamanho. Já na ilha não vê uma voz. Meus filhotes, não sei dos meus filhotes. Agora que ensinamos a falar dos animais. É certeza por causa do feitiço que limos. Não sei para onde foram os meus filhotes. Eles são tão pequeninos que vão se perder na ilha. Quem falava era uma coelha que não sabia dos seus filhotes. A Matilde e o Gonçalo ofereceram-se para ajudar. Encontraram os seus coelhinhos atrás do amigo. Precisamos de voltar ao nosso tamanho normal. Vou gritar pela fada. Antes de começar a gritar, Gonçalo começou a sentir os músculos esticarem, como se tivessem espreguiçado. Depois percebi que o corpo alongava, aumentava e inchava. Olha, olha, não foi preciso pedir. Ela deve ter encontrado as palavras mágicas para nos fazer crescer. Crescer demais, Gonçalo. Os meus pés estão a ficar enormes e as mãos têm disso de gigante. Aquela fada é louca. Primos, além de ajudarem a coelha, ajudaram também o cavalo a sair do meio do rio. Pois nesta altura já estavam muito grandes, parecidos com o gigante, por causa das experiências dos feitiços da fada. Estou cansada e tenho fome. Quero ir para casa. Também eu, mas primeiro temos de encontrar a ave e meter o fado para ela nos livrar do feitiço. Com a magia da fada, eles encontraram-na rapidamente. Ao chegarem perto dela, viram o sapo, que era o Surtudo, e ficaram espantados. Surtudo, que horror! Transformei o meu gato em sapo sem dar por isso. Para o Surtudo voltar a ser um gato, a Matilde e o Gonçalo ajudaram a resolver mais uma forma. Pois faltava uma palavra. Chimpantulá, chimpantulí, saca da barca do carro do sim, mim, fim. Quando disseram fim, o gato transformou-se no lagarto. Experimentem outro. Zerate galo, zerate rato, merto sapo, gato. Qual é a última palavra? Eu sei, talvez chafado. Quando Gonçalo disse gato sapato, Surtudo voltou à sua forma natural, gato preto lustroso, com olhos muito brilhantes. Ao encontrarem essa palavra, resolveram o problema e voltaram para a quente. Mas antes disso, a fada ataratada tocou com a varinha das bicicletas e deu-lhes poderes especiais, que permitiam que os primos entrassem na floresta mágica, sempre que quisessem.
Bom dia, meninos e meninas. Espero que estejam muito bem dispostos, pois hoje a nossa aula será fenomenal. Porquê? Vamos ser invadidos por extraterrestres? Claro que não. Sabem, é que vamos começar a trabalhar uma obra muito divertida, com personagens maravilhosas e cheias de segredos. Imaginem que tipo de personagens serão. Fadas, duendes, feiticeiros, gigantes. Quem sabe, quem sabe. Meninos e meninas, preparem-se para conhecer as personagens principais do nosso livro. A magia está no ar. Música, maestro! Devo ter um sono da pedra.
Apesar de tudo, Eco ainda se lembrou de deixar um recado que dizia: querida cartucha, fugi porque estou em perigo. Não me procures porque não quero envolver-te nos meus problemas. Milhões de beijos. Eco, PS, o resultado é fixe. Vou dar-me boleia. Sem demora, fui bem na minha vassoura elástica até à casa do meu amigo multimilionário que ficava na cidade nova. Quando curso, contei-lhe o meu segredo. Disse-lhe que tinha um poder mágico que mais ninguém tinha. Cada vez que dizia uma frase feita em sentido figurado, isso tornava-se realidade. Para ele perceber melhor, dei-lhe um exemplo de quando alguém está zangado, nós costumamos dizer: olha, ele está de trombas. Não imagino o que nos aconteceu. Ficamos duas mesmo de trombas. Ainda bem que não encontramos ninguém conhecido lá em cima, porque seria uma vergonha. Acredita-se que só passado meia hora a magia desapareceu. Eco ainda escutou o escape. Estava fugindo de nós, dos faíscas, três irmãos batidos da pesquisa. Um dia aceitei trabalhar para eles na festa de apresentação da nova marca de sumos que fabricavam, chamada Mescla Dourada. Fiquei encarregue de apresentar a festa. As cantoras estavam elegantíssimas no palco. A festa estava a abarrotar e, sem querer, viram-me mais uma frase feita. Que sorte! Arrebentar pelas costuras. De repente, elas começaram a inchar e a roupa a romper pelas costuras. Foi uma confusão. Desorientado, como estava, ainda disse outras frases. Se me derem um minuto, ponho tudo em pratos limpos. No abrir os chatores, toda a comida desapareceu dos pratos. E como se ainda não bastasse, saiu mais uma frase. Que desgraça! Ficou tudo a trepar pelas paredes. Ainda que foi a desgraça total. A polícia apareceu, pensou que eu sou tornado as pessoas malucas e levou uma amostra para fazer análises. A festa ficou arruinada por causa dele. Mais tarde, ainda encerraram a nossa fábrica porque as análises revelaram que o sumo tinha um produto que fazia mal à saúde. Como uma desgraça nunca pensou, ainda tivemos que pagar uma multa bem boa. Pois é, meninos. Enquanto eles estavam escondidos desta alhada toda na casa do último lunário, amigo do pescado, eu andava aflita à procura deles na floresta dos segredos. Ainda por cima, fui atacada pelos faíscas na minha própria casa. Roubaram-me o recado e foram embora. Mal consegui ser atacado da minha amiga bruxa, escondi-me e ouvi todo o plano deles. Foi logo perto, dar-me o sucedido. Sem demora, fiz um feitiço para não me ver e segui-los. Os faíscas descobriram-nos, tentaram fugir, mas o meio foi raptado e eu consegui escapar. Levaram-me para os seus armazéns secretos, para me dar uma grande sova e tornar-me escravo deles até o fim da minha vida. Mas foi salvo graças aos feitiços da cartucha. Nada disso. Também ajudei-lhe no tio rescate. Quem vos salvou quando as vossas vassouras ficaram sem bateria depois de prenderem os feitiços na terra? Foste tu, queridinho espionete. Foste uma verdadeira heroína, quando aterraste na perfeição, com o nosso helicóptero. No final, voltamos todos felizes para a floresta dos segredos. Mas o meu primo, para não julgá-lo, quando chegou à minha casa, deitou-se no sofá e disse mais uma daquelas frases velhas. Ha! Não há nada melhor do que um descanso à sombra da bananeira. Já sabem o que aconteceu depois? Sim, nasceu uma bananeira no meio da casa da bruxa cartucha. Claro. Que história magnífica. É realmente uma história maravilhosa, retirada de um livro cheio de cor, vida e alegria. Sabe, no final até tem formas mágicas, bruxitos, feitiços, que poderão experimentar ou na escola, ou em casa ou na escola. Quem sabe? Quero comprar já esse livro. Também eu, também eu. Espera lá um minuto. Abra a
abracadabra, pata de cabra, que os vossos desejos se tornem realidade. Escritora e autografar os vossos livros. Chamem a senhora diretora à sala. Ela não vai acreditar no que está a acontecer. Chamem também a turma do 4A para entrevistar a senhora escritora. Pois é, a turma responsável pelo TV Escolas. Estamos aqui neste lindo auditório. Parabéns por terem este auditório tão bonito. E queria, em primeiro lugar, dizer olá aos meninos do Jardim de Infância. Onde é que estão os meninos do Jardim de Infância? Façam assim, olá, olá, estão aí? Olá, eu já vi que estavam a olhar com muita atenção para a peça. E agora os meninos podem sentar. Bora. Meninos do primeiro ano! Olá, meninos do primeiro ano! Olá! E os meninos do segundo? Estão aí? Olá, meninos do segundo ano! E os do terceiro? Olá, do terceiro! E os do quarto estão aqui? Olá, meninos do quarto! E os senhores e senhoras do recorrente? Olá, estão aí? Estão aí? E os pais dos meninos? Estão aqui? Olá, e as mães? E as avós? Está cá alguma avó? Olá, avó! É a minha colega, que eu também sou avó. Muito bem. E tios? Estão tios? Tios! E padrinhos? Estão aqui padrinhos? Olá, está ali. E agora, olá às queridas colegas. Quem são as minhas colegas? E os meus colegas? Quem são? Digam lá, meninos. São quem? Está aqui uma, anda cá. É esta professora magnífica, que trouxe
fez um trabalho muito bom com os alunos e todos os colegas professores estão aqui assim, seu diretor, a Maria José, que fez um trabalho magnífico aqui a organizar, e a Marisa também, e todos os colegas professores que estão aí. Um abraço a todos. Eu já dei abraço a alguns meninos, agora vamos todos dar um abraço assim, vocês daí e eu daqui. Vamos lá. Um, dois, três. E agora, estes nossos amigos querem fazer uma entrevista, não querem? Não vou fazer já. Ainda vamos fazer uma outra coisa, sabem o que é? Eles cantaram aqui a canção da Bruxa Cartucha e do Eco, não foi? Vocês cantaram mesmo bem. Cantaram mesmo bem. E eu acho que os outros todos, os meninos do Jardim de Infância, do primeiro, do segundo, do terceiro, recorrente, e os professores também são capazes de cantar essa cantiga. Então vamos cantar todos em conjunto. Quem é que são aqui? Anda cá, Bruxa Cartucha, anda cá. E o Eco, vem aqui o Eco também. Venham cá. E venham aqui os dois cantores, aqueles meninos que são os cantores. Quem é que são? Anda cá. E a Ana vem aqui ajudar todos. Prestem só. E vamos aqui ajudar a cantar a música da Bruxa Cartucha. Acham boa ideia? Então vá lá. Venham cá vocês os dois. Cantem os dois aqui. Vamos lá. E vocês cantam todos também. Combinado? Combinado. Vamos lá. Um, dois, três. Ah, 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 eu sou a cartucha. Ah, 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 eu sou a cartucha. Sou uma boa amiga, mas também sou bruxa. Sou uma boa amiga, mas também sou bruxa. Eu cá sou o eco. Ah, espera. O eco tem uma voz grossa. Temos que cantar com a voz grossa, vá. Eu cá sou o eco. Primo da cartucha. Eu cá sou o eco. Primo da cartucha. Ela é esperta e gira e também é bruxa. Ela é esperta e gira, mas também é bruxa. Na nossa vassoura vamos pelo ar. Na nossa vassoura vamos pelo ar. Quem vier connosco vai nos ajudar. Quem vier connosco vai nos ajudar. Muito bem, palmas para todos. Muito bem. Bom, então vamos lá ouvir as perguntas que estes queridos amigos da Cartucha e do E querem fazer, não é? Então vamos lá ouvir. Vamos ouvir as perguntas. Seja bem-vinda. Somos os repórteres da TV Escolas e gostaríamos de fazer-lhe uma pequena entrevista para podermos ficar a conhecê-la melhor. Muito bem, tenho muito gosto em responder às vossas perguntas. É melhor eu ficar em pé que eles veem melhor, se não se importam. Mas está impecável. Diga. Qual dos seus livros gostaria que se tornasse realidade? Bem, eu acho que se nós tivéssemos uma varinha mágica como a da cartucha para fazer o que nós quiséssemos, ou como a da fada atarantada, que eu não falei, na peça da fada atarantada com os fantoches, estava maravilhosa a peça. Eu até gostava de pôr na internet o meu site, a vossa peça. Ela está giríssima. Agora, se nós tivéssemos varinhas mágicas, eu gostava que fosse realidade. Quem é que não gostava? Mas eu sei que não é possível, então nós temos que imaginar, não é? E, portanto, eu gosto também de outras histórias, por exemplo, das aventuras. Também, eu escrevo uns livros que chamam Uma Aventura. Se calhar aqui alguns já leram algum. Ah, está aqui, olha, por exemplo, esta aventura chama-se Uma Aventura no Carnaval. Quem é que daqui gosta do Carnaval? Eu também gosto muito do Carnaval. Quando eu era pequena, mascarava-me sempre
e tinha uma tia que tinha umas malas com muitas máscaras. Era a minha tia Tónia, e eu ia lá sempre mascarar. E agora tenho eu na minha casa umas malas com muitas máscaras, então os meninos da minha família vão lá à casa buscar máscaras. Mas há uma regra. Quando vão brincar ao carnaval com as máscaras da minha casa, têm que ter muito cuidado para não perderem as máscaras. Mas, se perderem, não faz mal, porque no carnaval ninguém leva... Pronto, é assim. Muito bem, e destes livros? Vocês sabem que há aventuras, algumas eu gostava que fossem realidade. Sabem qual é o próximo livro que a Ana Magalhães e eu vamos escrever? Aqui há uma menina há bocado que me disse quando eu cheguei. Eu vi toda na televisão. Quem é que foi? Quem é que me disse? Anda cá. Como é que chamas? Patrícia? Vátima, anda cá, Vátima. Tu a tens visto na televisão. Então ela já viu. Eu perguntei. Então o que é que eu disse? Ela tinha dado atenção a uma coisa. O que é que tu deste atenção? Diz lá. Que... Estava a pensar em escrever um livro sobre madeira. Exatamente. Sabem como é que se vai chamar o próximo livro que Ana Magalhães e hoje que vamos escrever? Uma aventura na madeira! Muito bem, Fátima, pode dizer. Muito bem. E vamos imaginar algumas coisas, mas outras, claro, vão ser realidade, porque a madeira. Nós já temos um livro escrito, passado na madeira, mas na época dos descobrimentos. E chama-se Uma Ilha de Sonho. O que é que acham? É bom título? Sim! Acham que a Madeira é uma ilha de sonho? Sim! Boa! Muito bem. Vamos ouvir mais perguntas, então. O que é espera para escrever as suas obras? Olha, em primeiro lugar, o que mais me inspira para escrever as minhas obras são as meninas e os meninos. Porque se eu estivesse a pensar em pessoas mais velhas, não conseguia escrever histórias que interessassem as pessoas mais novas, não acho? Então, o que mais me inspira são os meninos e as meninas. E também me inspira tudo o que é bonito e bom, que é lindo, como a Ilha da Madeira, está-me a inspirar imenso. E o que é feio e desagradável não me inspira nada. Mas, por exemplo, eu tive que pôr no livro, na perna vossa peça, os faíscas. Onde é que estão os faíscas? Venham cá. Venham cá os faíscas. Os que faziam de faíscas, venham cá. Eles são os bandidos. Vocês, no livro, fazem pessoas boas ou más? Más. E ficaram contentes de fazer de pessoas más na história? Sim. Foi divertido. Há pessoas que acham que é divertido fazer coisas más. E eles foi só porque estavam a representar, não é? Agora, Ana Magalhães e eu não gostamos nada de pessoas más, está bem? Mas, para dar emoção à história, temos que fazer assim personagens como faíscas. Façam lá assim uma voz de maus, de faístas, a dizer: olá meninos, tenham cuidado connosco. Oh, meninos, tenham cuidado connosco. Fizeram mesmo bem, merecem palmas. Bom, muito bem. Outra pergunta. Em que lugar gosta mais de escrever? Eu gosto, nós geralmente, Ana Magalhães e eu escrevemos na casa dela, na sala dela. Nós agora já somos avós, então... Não temos lá os nossos filhos em casa, porque eles já casaram e têm filhos. Às vezes temos os netos. E às vezes os nossos netos estão a ver televisão e nós conseguimos trabalhar, mesmo com barulho. Sabem porquê? Nós somos professoras. E uma professora acha que as professoras conseguem trabalhar mesmo quando há barulho? Não. Sim, conseguem. As professoras conseguem trabalhar mesmo quando há barulho. Mandam os meninos calar para aprenderem mais e melhor, não é? Mas conseguem. Muito bem. E é em casa da Ana que eu gosto mais de trabalhar. Mais perguntas? Olha, vocês meninos lá atrás. Sentem-se todos assim.
assim com as costas bem atrás dessas cadeiras tão boas. Isso aí, muito cegadinho de ouvir. Vá, diz. Como te sente quando escreve? Sinto-me feliz porque estou a imaginar o que me apetece e a escrever o que me apetece. Quem é que não gosta de fazer o que lhe apetece? Todos que se gostam, não é? Gostam de fazer o que vos apetece? Sim! Sim, claro! E escrever, nós só escrevemos o que nos apetece. É um trabalho muito bom. Diz tu. A magia está sempre presente quando escrevo. Está, porque nós imaginamos coisas que não estão a acontecer e é quase como se houvesse magia. Por exemplo, quando imaginamos um bolo muito bom, ficamos com fome, estão a perceber? Então depois às vezes temos que ir comer, porque é quase como se fosse uma magia. Se não fosse escritora, qual era a profissão que escolheria? Eu vou-vos dizer. Vou-vos dizer que quando eu era pequena, eu pensei em ser aviadora. Eu gostava de guiar aviões, porque não havia senhoras, nem meninas, nem mulheres a guiar aviões, não havia, só homens. E eu pensei, eu talvez possa ser a primeira mulher portuguesa a guiar um avião. Só que depois o meu pai não me deixou tirar a carta de avião. O meu pai era muito moderno e não, mas quando eu lhe fui dizer, oh pai, eu queria tirar a carta de avião. Ele disse, ah, não, isso não é profissão para mulheres. Seu pai, mas isso é antiquado, porque as profissões podem ser feitas por mulheres e homens. Ele disse, não. Está bem, isso está bem para os outros, mas para a minha filha não quero. E não tirei a carta de avião, mas gosto muito de andar de avião. Posso dizer-vos. E quando vejo agora, há muitas senhoras e mulheres, meninas, que guiam aviões, fico muito contente de ver. Mais perguntas? Acabou? Não? Qual o livro que a tornou mais famosa? Olha, eu vou-vos dizer uma coisa, olha todos para mim. Eu acho que uma pessoa famosa que faz coisas boas é ótimo. Mas às vezes há umas pessoas muito patetas que ficam famosas e não fizeram nada que seja bom. Vocês não acham? Às vezes fazem disparados e aparecem na televisão, ficam famosas, é uma patética. No caso, no meu caso, e da Ana Magalhães, os livros mais conhecidos são Uma Aventura. Mas fiquei muito contente de vocês terem lido da Bruxa Cartucha, porque é a última coleção que nós fizemos e ficamos muito satisfeitos. Por exemplo, A Aventura é os nossos livros mais velhos. São assim como se fossem os nossos netos grandes. Estão a ver? É o nosso neto mais velho. A Bruxa Cartucha. Está aí. A Bruxa Cartucha. São os mais pequeninos da nossa família. São assim uma espécie dos bebês. Estão a ver? Então, nas famílias, vocês sabem como é que as pessoas ficam muito carinhosas com os bebês. Fico muito contente de ver que vocês gostaram dos livros da Bruxa Cartucha. Eres tu? Qual a primeira obra que escreveu? Foi Uma Aventura na Cidade. Foi a primeira obra que escrevi. É passada numa cidade que nós nunca dissemos o nome. Sabem porquê? Porque quando estávamos a escrever Uma Aventura na Cidade, nós pensávamos que só íamos escrever um livro. Ainda não tínhamos conseguido acabar. Então nem não sabíamos se íamos conseguir acabar o livro, se o livro ia ser publicado. E não dissemos onde é que a história se passava, que era para todos os meninos que lessem o livro pensassem, podiam pensar que era na cidade deles. Estão a perceber? Foi assim. Depois é que escrevemos mais e já dizemos onde é. Na sua infância já pensava em escritura? Às vezes, quando lia um livro que gostava de ler, por exemplo, eu quando era pequena gostava muito de ler livros com histórias de animais, como este do Lobo Prateado.
com histórias em que há lendas e assim. E depois, quando acabava de ler uma história, pensava assim: ah, eu gostava também de ser capaz de escrever. Quem é que daqui, quando lê um livro que gosta, apetece também ser capaz de escrever uma boa história? Ponham lá o braço no ar. Muito bem, muitos meninos a gostar. E daqui destes? Também, muito bem, muito bem. Agora, uma pessoa para escrever bem tem que fazer como o Cristiano Ronaldo faz no desporto, não é? O que é que tem que fazer? O que é que acha? Treino? Para escrever bem tem que? Tem que treinar o desporto ou tem que treinar a escrita? Muito bem, muito bem, muito bem. Mais perguntas? Ainda temos. Diga, diga agora. Das obras que escreveu, qual é que gosta mais? Eu gosto de todas. Gosto de todas, de todos os meus livros eu gosto. Porque se eu não gostasse, não ia dizer, olha, leiam lá este livro que eu não gosto. Não acho que era estranho. Eu tenho que gostar. Então, só mando para a editora. Ali está ali o senhor João Peixoto, está ali assim, olha, está a ouvir? Ele, anda, venha cá, venha cá. Ele agora tem que vir aqui, quer queira, quer não. Ele que organizou tudo para eu vir aqui. Então vocês também vão dar umas palmas ao João. É da minha editora. Ele é que organizou, mas eu só mando os livros para ele publicar se a Ana Magalhães e eu gostarmos e acharmos que está bem. Nós já fazemos bem, João. É verdade, todos os livros passam depois das escritoras nos mandarem os textos, já finais, nós publicamos. E é o sucesso que está aqui, é mesmo esse. Vocês lerem os livros destas autoras. Fiquei sem palavras, é verdade. Obrigada, obrigada, João. Thank you.